E aí, meu povo, tudo certo? Olha nós aqui de novo fazendo essa videoaula para vocês. Já conheceu aí qual música é? É Gino e Geno e Morena Bonita. Vamos fazer ela aqui no tom original aí de Fá sustenido e na velocidade de 101 BPMs, né? Batida por minuto. Você que já é inscrito no canal, beleza? Curta aí o vídeo, compartilhe, mande no WhatsApp aí pro pessoal também. E você que é novo por aqui, eu sou o Cidinho JJ e toda semana tem vídeo novo para vocês. E peço que você se inscreva aí também para estar recebendo notificações dos vídeos que são postados aqui no canal. Vamos lá então para nossa videoaula. Vou utilizar aqui dois instrumentos. Então vocês perceberam aí que nós temos um acordeon, né? Mas eu dividi ele em duas partes. Uma parte aqui na mão esquerda, aonde que eu vou fazer esse baixo, um contrabaixo, né? E aí na mão direita meu acordeon normal. Então, para facilitar, vamos mostrar primeiro a mão direita, depois já volto mostrando como que a esquerda responde, tá? Então, escala de Fá sustenido, né? E aqui nós vamos trabalhar essas terças aqui. Ok? Para você já conhece as terças de Fá sustenido, senão nós podemos vir aqui, Fá sustenido e Si bemol, Fá com Sol sustenido, Mi bemol, Fá sustenido, Dó sustenido e Fá, Si com Mi bemol, Si bemol com Dó sustenido, Sol sustenido e Si, novamente para fechar, Fá sustenido com Si bemol. Mas nós utilizamos aqui dessas primeiras terças, né? Acorde de Fá sustenido na mão esquerda. Beleza? E aí a mão esquerda vai responder, né? Então, ó. Olha que legal. E aí, justamente quando chega aqui no Dó sustenido, ela já muda também para o acorde do Dó sustenido. Observe que eu gravei o ritmo antes, né? Eu deixei o ritmo tocando e aí fui fazendo essa parte aqui para mostrar bem certinho para vocês. Vamos de novo? Aí o baixo vai responder o contrabaixo aqui, né? Se fosse no acordeon. Ó. Bem fácil. Fá sustenido, Fá, Mi bemol, Fá, Mi bemol, Dó sustenido. E aí, vai fazer a outra frase agora aqui, nessas terças aqui, né? E aí ele responde em Dó sustenido, ó. Dó sustenido, Dó, Si, Si bemol, Sol sustenido, Fá sustenido. Ok? Então vamos de novo agora desde o começo, fazendo as duas partes aqui para vocês. É isso daqui, né? A música para que vocês possam praticar e tocar aí no teclado. O pessoal do acordeon tem aí a mão esquerda para fazer o contrabaixo, né? Mas o pessoal que toca teclado aí tem que estar improvisando um pouquinho para a gente poder fazer ela bem parecida e também utilizar aí a mão esquerda, né? Você que não tem ainda as técnicas da mão esquerda, né? Fazer as escalas, pode estar praticando um pouquinho também para. Agilidade é fundamental para nós aqui e fazer ela da melhor maneira possível. Devagarinho, então.
Então que você possa ver, né, quanto a mão esquerda ajuda e deixa a música mais bonita ainda, né? A colocação dos dedos, se você já tem a técnica aqui, né? Estou utilizando no início o 2 e o 4. E aqui 3 e 5, ó. Veja que a minha mão fica praticamente disposta já em cima das notas, né? É o 3 no Dó sustenido, 5 no Fá. Ó. Nem tenho o trabalho de mexer a mão, né? Para colocar cada um nas suas teclas, ó. Facilita bastante na hora de você tocar a disposição das mãos. Vejo que alguns alunos sofrem a hora de tirar a música, a hora de começar a tocar, porque não tem uma colocação adequada, uma colocação de dedos que corresponda aí à música, né? Facilita. Você vê que a música vem do agudo pro grave, ela tá descendo aqui na escala. E a colocação, se eu colocasse, por exemplo, esses dedos aqui, eu estaria quase que anulando, né, o 3, o 4 e o 5. Então, uma forma também que você vai descobrindo como que é melhor para você. O pessoal que às vezes foge de tocar nas escalas pretas, né? Mas que também não tem nenhuma diferença das outras, é só porque tem mais acidentes, assim podemos dizer. E que se você pratica, você vai conseguir fazer ela bem, bem tranquilo. Vamos ver aqui como é que seria fazer ela no tom de Fá maior. Vamos improvisar aqui. Fazer tranquilo quando você tem o domínio das escalas e das terças, aqui nesse caso que a gente está utilizando, ó. Foi aí então para vocês, Morena Bonita do Gino e Geno, né? E eu peço que você que já é inscrito por aqui, aí deixe o like, compartilhe, mande recadinho, deixe recadinho aí também, assista o vídeo, você que assistiu o vídeo até o final, meu, muito obrigado aí, né? O pessoal tá me mandando vídeos e eu estou gostando muito de receber os vídeos de vocês, o pessoal que está aprendendo, a gurizada aí, olha, tem muita piazada nova aí aprendendo. E que estão mandando para mim, tem o meu WhatsApp embaixo, pode me chamar lá para que eu possa ver de que maneira que estou contribuindo para vocês, né? Daqui uns dias quero lançar aqui algumas novidades aí que tenho para vocês, mas enquanto isso nós vamos trabalhando juntos, né? Não vamos parar aí com o canal, sempre vídeo novo, porque vocês que estão todo dia aí junto comigo compartilhando e comentando, né? Tem uma galera que eu posto o vídeo, eles já comentam aí. Daqui uns dias quero fazer um vídeo só para vocês. Para agradecer também o carinho e o apoio que vocês têm me dedicado aí, né? Meus amigos aí, os Los Hermanos do Paraguai, muita gente do Paraguai assistindo e gravando e comentando. Fico muito feliz. Ok? Nos vemos por aí. Toda semana vídeo novo para vocês. Não esqueçam de deixar o like e a gente se vê. Deus abençoe, até mais. Tchau, tchau.